E aí, galera, tô aqui com mais vídeo de Construction Simulator 3 aqui no canal. E bom, galera, tô aqui com a nossa Liber, né, 936. Vamos ligar ela e fazer alguns reparos aqui na lateral pra depois passar o trator de cera, né? Então bora ligar essa máquina. Beleza, máquina ligada, bora, galera. Vou fazer uns reparos aqui na lateral pra depois passar o trator de cera e em seguida a patroa, galera. Tá dando muito, mas muito trabalho para fazer essa lateral. Eu ainda tenho que depois. É, vai ser assim, galera. Eu vou passar a patrola, fazer outra terceira, depois a patrola para nivelar. Depois vou ter que passar. É, vou passar o rolo para dar uma socada. Depois vou passar a brita, acho que é brita mesmo. Depois socar novamente com o rolo, galera. É o rolo compressor, se eu não me engano. É esse aí mesmo. Mas enfim, galera, tem muita coisa para fazer aqui ainda. Muita coisa mesmo. A gente já fez coisa demais, mas também ainda tem muita coisa para fazer até finalizar. E galera, quando eu finalizar essa série da Mega Represa aqui, eu vou mostrar pra vocês como é que se faz, quando você faz a sua própria obra. A gente também vai fazer outras obras diferenciadas aqui no jogo, galera, tá? Aqui é uma obra muito grande, eu acho que eu já tô uns dois meses, um mês ou mais, já gravando vídeo pra vocês só fazendo essa obra aqui. Porque é muito, galera, mas muita coisa pra fazer e dando muito conteúdo também. Isso aí, galera, se você está gostando dessa série, já deixa o like aí. Se você é novo por aqui, se inscreve, tá? Ative notificações que você... não vai se arrepender que só sai conteúdo legal aqui, galera. Então, muito obrigado a todo mundo que está me assistindo. Eu vou acelerar o vídeo aqui. E no final do vídeo eu vou voltar com vocês. Like a baby.
say you're sorry. Oh, maybe I'll leave. Maybe, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Bom, galera, tô aqui no final de mais um vídeo. O vídeo foi um pouquinho menor, peço desculpa a vocês, mas galera, 30 minutos de vídeos resume em 5 mais ou menos, galera. É assim que vai. Então gravar vídeo de 2, 3 horas não é muito bom não, galera. Mas enfim, muito obrigado a todo mundo que assistiu aí, galera. Tem muito mais vídeo pela frente. Se você é novo por aqui, então se inscreve pra não perder nenhum vídeo, ok, galera? Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu aqui, esse vídeo aí. Deixa o like no vídeo se não deixou ainda. Se inscreve se você ainda não é inscrito. Me segue nas redes sociais, Instagram e Facebook. Link na descrição. Ou você pode pegar aqui no cantinho da tela aqui e digitar lá, beleza? Então, muito obrigado a todo mundo que assistiu. Fiquem todos com Deus. Valeu. Fui.